acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia! Se você está sintonizado neste canal, neste exato momento, porque algo maravilhoso foi preparado por Deus para acontecer em sua vida. Está no ar o programa Aceite Onoye, um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Então vamos manter esse pensamento, tá bom? Que somente coisas boas vêm a nós, com certeza, porque Deus só prepara realmente situações maravilhosas para cada um de nós. E como concretizar nossos sonhos é o tema da palestra de hoje com a preletora Luísa Maria Fernandes. Quando mentalizamos determinado objetivo, o universo todo entra em ação e forças do céu e da terra converge para que este objetivo se concretize. Olha bem, tá vendo? Aprendam a governar o próprio reino mental, exercitar o poder da palavra e progredir infinitamente com a obra do fundador da Seichi Onoye, professor Masaharu Taniguchi. O Livro dos Jovens, que há mais de 60 anos motiva e orienta pessoas do mundo inteiro a buscarem o seu ideal, manifestando o amor de Deus em todos os atos. Ligue para 0800-770-2600 de telefone fixo, para 0 operadora 11-5074-4180 de telefone celular. Ou pelo site www.sni.org.br/livraria virtual. Adquira o Livro dos Jovens e aprenda a viver com um coração repleto de gratidão, exteriorizando sua verdadeira capacidade ilimitada. Quantas coisas você deixou de realizar na vida simplesmente porque não acreditou o suficiente em si mesmo? Não importa de onde você vem, mas o que te move. Não importa para onde você vai, mas aquilo que carrega. É chegado o tempo de pegar a vida com todas as forças e avançar rumo ao seu ideal. Agindo assim, o sonho se concretiza. Este é o tema da palestra de agora com a preletora Luísa Maria Fernandes. Muito obrigada a vocês que estão assistindo aí de casa. Felicidade esse nosso encontro, né? É muito bom essa troca de energia. E hoje nós vamos falar desse livro maravilhoso, Guia para uma Vida Feliz, aqui no capítulo 5, O Sonho se Concretiza. Olha, então vamos ter esperança. Com certeza os nossos sonhos se concretizam. E o mestre escreve, o sonho é um fator importante para a realização de quaisquer empreendimentos de grande valor. Sonhar, neste caso, não significa entregar-se a fantasias, a devaneios, mas imaginar bons acontecimentos para o futuro, confiando que eles se concretizarão com certeza. Gente, mas olha, um trechinho do livro, né? Como o mestre valoriza os filhos de Deus, né? Você não precisa ficar desanimado, preocupado com o futuro, achando que você, nossa, isso é sonho, imagina. Não, acredite, né? Tenha certeza que você é um vitorioso, né? Você nasceu nessa vida para vencer. É diferente, né? Antes a gente pensava, ai, não dá, é muito difícil. Ah, não, é só para tal pessoa, eu não consigo. Mas o professor Masaharu Taniguchi, sabe? Ele nos dá essa certeza absoluta, sabe? Do Livro do Jovem ele escreve, acalente um grande sonho. Não é soninho não, viu? Tem que ser sonho grande, né? É, mentalizar ou sonhar intensamente é o mesmo que orar. Olha, então se você está mentalizando, né? Você está orando. Uma oração correta concretiza-se infalivelmente.
Oração correta é aquela que se, em que mentalizamos anseios, fatos que combinam com nossa vocação e que não prejudicam ninguém quando concretizados, tá vendo? Então a gente deve ter um sonho assim para ajudar o maior número de pessoas possíveis. Quando eu tive contato com esse ensinamento tão maravilhoso, que só de pensar me emociono, era assim difícil, sabe? Então a gente não tinha lugar para fazer reunião, mas Deus me dava tanta força que eu não desanimava, não. Já cheguei a fazer reunião com 70 pessoas embaixo de uma árvore, sabe? Porque não tinha local para fazer. Na igreja de Nossa Senhora Aparecida, tinha uma capela de Nossa Senhora Aparecida, eu falei lá para o senhor que tomava conta da capela, sabe que eu posso fazer uma reunião aqui? Aí ele falou assim, ah, que reunião que é? Eu falei, não, só fala de Deus. Ah, então pode. E nós fizemos assim umas 10 reuniões nessa capela de Nossa Senhora Aparecida, né? E assim, meu Deus, como que nós vamos ter um local, né? Com certeza, então, eu comecei a sonhar. Um sonho de conseguir uma sede própria. Mas a gente não tinha meios, mas sonhava. E não é que um dia esse sonho tornou realidade? Como é um sonho, assim, para o bem, a felicidade, né? De grande número de pessoas, com certeza realiza rapidinho. E hoje nós temos a nossa sede própria, muito bonita, 2 andares, sabe? Muito boa, onde muitas pessoas ali têm contato com esse ensinamento maravilhoso, né? Desperta para a verdade, sara de doenças, né? Se harmonizam, né? Família que estava em desarmonia, se harmonizam, os casais que estavam já para se separar, né? Tem uma moça que ela chegou na nossa associação, ela separada do esposo. E ela começou a frequentar, sabe? Aprendeu assim a reconciliar, né? E a perdoar. A gente acha que perdoar é tão difícil, né? Quando eu ganhei uma revista da Sejanei, a pessoa que me deu a revista falou assim, ó, precisa perdoar. Eu falei, não, tem uma pessoa que eu não perdoo. E ela também nem ligou. Ah, paciência, né? Mas não é que eu não só perdoei, como eu joelhei, ninguém mandou. Mas eu senti, sabe, do fundo do meu coração, aquela necessidade, aquela vontade de perdoar essa pessoa. Já se viu, né? Eu falar que eu não perdoava um filho de Deus, tão maravilhoso, né? E essa moça, essa senhora começou a frequentar a nossa associação local, e não é que ela reconciliou com o esposo? Tiveram uma filha, hoje a filha está com 17 anos, e ela ajuda na associação a menina, sabe? Então, cada vez que eu vejo essa mocinha, eu penso, meu Deus, que ontem mesmo nós tivemos uma reunião na associação local, e eu pedi para ela, será que você pode dobrar as toalhas para mim? Ela lá dobrando as toalhas, eu pensei, meu Deus, que coisa maravilhosa, né? Os pais reconciliaram e tiveram essa filha tão abençoada, sabe? Eu fico emocionada. Perdão, mas é, a gente se emociona de ver, né? Como que muda? Sem sofrimento, naturalmente. A mãe dela começou a frequentar a associação, ninguém falou para ela, você tem que voltar com seu marido de qualquer jeito, né? Não. O Deus do interior dela foi despertando, ela foi entendendo, graças a Deus, né? E hoje é uma família que vive feliz. Assim, o ensinamento dessa gente não é essa maravilha. Que a gente, nem que a gente não quiser. Eu falava assim, eu já tenho opinião formada. Ninguém faz minha cabeça. Imagina, que nada. Tudo que eu ouvia, eu discordava, sabe? Quem perdoa? Agradecer? Eu não tenho nada para agradecer. Que a gente não ensina a gente a agradecer a tudo, sabe? Em vez de reclamar, a gente tem um hábito de reclamar, a gente sabe, né? De cor sorteado. Estou cansada, estou desanimada, o dinheiro não dá para nada. Eu era assim, sabe? Aí um dia eu estava numa reunião, cheguei numa. Estava começando a sentir no erro, tinha uma senhora assim, falei para ela, ah, eu não tenho nada para agradecer, não. Aqui eles ensinam a agradecer, eu não tenho nada. Ela falou assim, dona Luísa, agradece o nada que a senhora não tem. Gente, mas fiquei com tanta vergonha. Nossa, sabe? E como é Deus o nosso interior que desperta, né? Não é nada aqui de superficial, é profundo, é muito sério. Um dia eu me peguei na minha casa, de mão justa as postas, sabe? As minhas latas, assim, de mantimento vazias, amassadas, que eu brigava com meu marido, eu jogava as latas, amassava tudo, né? E eu me peguei, quando eu vi, eu estava lá, muito obrigada, minhas latas, que estão todas vazias, muito obrigada, né? Aí daí eu comecei, sabe, e agradecendo.
A gente, se está com uma dor, eu sei que na hora da dor não é fácil, né? Está ali doendo. Mas você dá uma respiradinha e começa, sabe? Papai, mamãe, obrigado. Por mais um dia de vida, muito obrigado. A gente olha a nossa volta, vê tanta coisa, né, que a gente tem, a gente pensa. Porque é interessante que a gente se preocupe com o que não tem. E esquece tudo que tem. Aí quando você começa a agradecer, você vê que você tem muito. Ontem mesmo eu estava na associação e veio uma senhora falar comigo, ah, meu casamento, eu dou, Luiz, agora eu não sou obrigada a viver com esse marido, aguentar ele, né? Eu sou obrigada nessa vida? Eu falei, não, você não é obrigado, mas você pega um caderno, começa a escrever só as qualidades do seu marido. Você vai ver que você não vai ter, assim, aí ele não vai ter nenhum defeito. Quando você começar a escrever só as qualidades... Pelo que me consta, ele não é chefe de nenhum bando, né? Não, Dona Luísa. Ele fala que ele vive para mim e para os filhos. Então, você está vendo como é que ele é maravilhoso, né? Aí ela falou assim que ela tem, assim... Tinha muita mágoa da sogra, sabe? Que a sogra não queria o casamento. E, nossa, e eu conheci a sogra dela, mas já faz mais de 20 anos que a sua sogra faleceu. Você não esqueceu isso até hoje, você está nessa, né? Muda. Perdoa, faz oração para sua sogra que... Tudo que ela fez foi por amor ao filho. Eu sei que a sua sogra era uma mãe que amava muito o filho. Eu falei, nossa, é verdade. Isso é verdade. Né? Eu falei, então, né? Você perdoa, faz oração na sua casa, para sua sogra, sabe? Para ela ser muito feliz no mundo espiritual. Gente, mas a gente começa a refletir, né? Eu falei, meu Deus, mas por que eu estou fazendo tempestade em pingo de garoa? Não é que a gente faz? Um pinguinho de garoa a gente consegue fazer uma tempestade. Mas aí você começa a refletir, por isso que é bom, sabe, adquirir os livros sagrados. Através do nosso site, aí você pode fazer o pedido, né? O livro, hoje eu estou usando o livro Guia para uma Vida Feliz, ó, só o título do livro. Já está ali a bússola na sua mão, você quer ser feliz? Adquira esse livro e leia. Aí você vai ver como é que você vai ser feliz de verdade, né? Então, voltando aqui, ó. Mentalizar ou sonhar, né? Quer dizer, é mesmo que orar. Né? Sonhar com acontecimentos futuros significa concentrar toda a força mental desses acontecimentos. E já que nossa mente é uma parte da mente do universo, olha bem, como a gente tem poder, né? A nossa mente é uma parte da mente do universo. Quando mentalizamos determinado objetivo, o universo todo entra em ação e forças do céu e da terra convergem para que esse objetivo se concretize. Olha bem, tá vendo? Então não é só a nossa força. Esse universo é imenso, né? Às vezes eu fico vendo a força do mar, já reparou? A força das ondas do mar, a força do vento, né? Então tudo isso está no universo. Então, quando a gente sonha, nossa mente entra em contato, é parte da mente do universo, né? E, com certeza, o nosso desejo só pode concretizar. Então, gente, olha, não tenham medo de sonhar. Não precisa tirar passaporte, não paga nada, não precisa ficar internado, só você sonhar, né? Então, você quer, sonhe, pense, sonhe um ideal para o seu filho, né? Olha, aprendi na Seychelles a sonhar, eu vi um avião mentalizado, é eu que estou lá nesse avião voando, né? Olha, meu filho já foi 3 vezes para a Europa. Olha que coisa, impressionante. Eu também já andei bastante de avião. Eu que não tinha esperança de nada, você vê? Às vezes eu estava pondo roupa no varal, o avião passava, eu pensava, ah, sou eu que estou indo lá nesse avião, né? Sonhando. E não é que eu, graças a Deus, já viajei várias vezes de avião, e meu filho também já teve essa oportunidade de ir já 3 vezes para a Europa. Agora ele está se preparando para ir para a América. Você vê? Então, nada é impossível para o filho de Deus. Sabe? Gente, não desanime, não pense que você não pode. Que, eu poderia conseguir, mas para mim não pense essas coisas negativas, sabe? Pense grande. Pense grande. Não, você vê um carro importado, é seu. Eu passo, sabe o que eu aprendi a fazer? Eu passo na frente do banco, vou mentalizando. É meu, todo o dinheiro está nesse banco, é meu. Não é de Deus, o que é de Deus é meu. E o que a gente pensa, não precisa as pessoas ficarem sabendo, mas a gente pensa, sabe?
Passo na loja de carro, mentalizo, esse carro é meu. Eu vou nas lojas de eletrodomésticos e mentalizo. Ó, vocês vão lá para casa. Se é um sofá, se é uma geladeira, seja lá o que for, eu vou lá e mentalizo. Você é meu, eu já consegui, com certeza. E a gente consegue, sabe? Um dia eu fui numa loja, tinha um sofá em oferta. E nós tínhamos ido para comprar um dormitório para minha filha, né? Fui com meu marido e minha filha. Quando eu vi o sofá, fiquei apaixonada pelo sofá. Aí eu falei para minha filha, mãe, eu vou falar com o pai. Aí meu marido desconfiou que nós dois estávamos conversando assim baixinho, o que que é? A minha filha, pai, esse sofá não inventa moda. Não, pai, dá a sua identidade aí, vai. E não é que... Aí eu peguei e comecei a andar devagarzinho dentro da loja, mentalizando, agradecendo, muito obrigada, essa loja maravilhosa. Muito obrigada a todos os vendedores, todas as pessoas que estão aqui. A pessoa que fabricou esse sofá, não é que o sofá... Isso foi no sábado, na terça... Não, não foi no sábado mesmo. Nós fomos sábado de manhã, o sofá chegou na minha casa primeiro do que o jogo, o dormitório. O dormitório foi no meio da semana e o sofá foi no sábado mesmo. Então, gente, sabe? É, querer poder sim, sabe? Basta a gente mudar. Muda, pense grande. Perdoa, agradeça, confie, né? Confie em Deus, que você é filho de Deus. Não tem um pai que não ama o filho dele. A gente, eu não conheço nenhum pai que não adora o filho. E Deus, nossa, nos ama assim muito, né? Então, quando a gente tem vontade, a gente volta para o nosso pai, que é Deus, sabe? Deus, o Senhor sabe do meu desejo, o Senhor sabe da minha necessidade. Por favor, Deus, consiga isso para mim. Quando eu queria tirar a carta de motorista, eu escrevi um bilhetinho para Deus. Deus, dá uma carta de motorista para mim. E coloquei dentro do livro da Saint-Anoé. E eu esqueci, sabe, que tinha escrito esse bilhete, nem lembrei mais da carta. E não é que um dia uma senhora falou assim, Dona Luísa, por que a senhora não tira a carta para a senhora dirigir? Eu falei, ah, é mesmo, eu vou tirar. Não, só pode tirar que eu ajudo a senhora. Aí passou os tempos, eu estava fazendo um curso, né? Ela foi lá nessa aula, quando eu estava participando, Dona Luísa, vamos lá na autoescola, vamos fazer a matrícula. Aí ela já pagou 5 aulas, pagou a matrícula. E eu fiz as 5 aulas, tempo que é bom, nada, né? Eu não tinha. E nisso outra senhora ficou sabendo que eu estava tirando a carta de motorista. Falou, Dona Luísa, eu estou sabendo, eu vou ajudar a senhora. Fui lá, pagou mais 5 aulas. Olha. E aquela outra que tinha pago a matrícula, as 5 primeiras aulas, falou assim, Dona Luísa, faz tanto tempo que eu não pago aula para a senhora, vou pagar mais. Pagou mais 3 aulas. Olha, eu fiz ao todo as 13 aulas, tirei minha carta de motorista, graças a Deus. E eu mesmo não gastei nenhum tostão. Confiei em Deus, né? Aí eu fiquei pensando, nossa, se fosse uma cesta básica, uma coisa, mas uma carta de motorista, mas eu merecia, né? E Deus providenciou para mim, você vê? Então, para Deus, não tem o impossível, não tem o difícil, sabe? Depende só da gente, assim, mudar a nossa atitude, sabe? Ser uma pessoa mais alegre, ter gratidão. Eu venho prestando atenção, sabe? Se a gente não agradece o que tem, não ganha mais. Olha que coisa, é uma magia, né? É, então a gente para ganhar mais, a gente precisa agradecer o que nós temos. Então aqui na página 67 desse livro, Guia para uma Vida Feliz, olha o que o professor Masaharu Taniguchi escreve. Tenha pensamentos otimistas e construtivos. Pensamentos que possibilitam construir algo novo só pode ser pensamentos otimistas. Construir é o oposto de destruir. Portanto, ser construtivo significa desenvolver-se constantemente, criando novidades sem cessar. Para se desenvolver, é preciso manter a mente alegre. Né? Olha, tá vendo? Então, a gente não pode baixar a guarda, sabe? Mente alegre. Sou feliz, sou filho de Deus, sou alegre. Então, os pensamentos e palavras destrutivas atraem somente a destruição. Olha, tá vendo? Então, o mesmo pensamento que a gente vai ter destrutivo, transforma em positivos, não é? O mesmo tempo que você vai ter para pensar negativo, pensa positivo. E se você quiser, assim, frequentar, você está assistindo em casa, ligue, viu? 0800-770-2600, que você vai ficar sabendo onde... Tem uma associação da Saint-Anoé para você frequentar.
que é maravilhoso. Você quer ser feliz, quer mudar a sua vida? Venha, né? Venha participar das atividades da Sage on Way, tá bom? Então, muito obrigada, muito obrigada. O programa está acabando, fiquem com Deus e recebam um abraço afetado de toda a equipe do programa Sage on Way, um modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Agradecemos, como sempre, a sua companhia. Muito obrigada. O que você projeta para a sua vida no futuro começa a se concretizar a partir da paz que você consegue produzir em si mesmo. Por isso, vamos juntos ao nosso momento de oração. Não importa onde você esteja neste momento, de repente está no trabalho, está no hospital, fique em posição de oração. Eu tenho certeza que as divinas vibrações de Deus recairão sobre você neste momento. Oração para prosperar vivendo de acordo com a lei do universo. Deus é a lei que rege o universo. A lei do universo não é lei que mata, e sim lei que vivifica. Portanto, aqueles que vivem em conformidade com a lei do universo são vivificados, e aqueles que vivem infringindo a lei do universo encontram a morte. Eu que sei disso, prometo a mim mesmo viver sempre em conformidade com a lei que rege o universo. Como eu obedeço à lei do universo, Deus me abençoa. Obedecer à lei do universo é obedecer a Deus. Como eu ajo em conformidade com a vontade de Deus, as coisas que eu faço alcançam infalivelmente o êxito. A lei do universo é a harmonia, é equilíbrio. Os excessos fatalmente serão punidos. Eu sigo a orientação de Deus e procedo de modo a resolver todas as coisas com harmonia e equilíbrio. Por isso, todas as coisas com que lido encontram sempre uma solução harmoniosa. Um sábio da antiguidade disse que pela submissão obtém-se a máxima liberdade. Realmente a submissão à lei do universo conduz à máxima liberdade. Em tudo eu me abstenho de impor o meu eu e procuro agir em conformidade com a lei máxima do universo. Por isso, todas as coisas que eu faço desenvolvem-se sem contratempos, com a colaboração de Deus. A lei do universo é amor. O amor consiste em não impor o eu e agir de acordo com a verdade de que eu e os outros somos um. Portanto, eu vivo sempre em harmonia com os outros e procuro sempre agir visando a felicidade dos outros. E como eu e os outros somos unos, o amor que eu dirijo aos outros beneficia também a mim mesmo, retornando como minha própria felicidade.